nigga, what? Nigga, we hold it down like we supposed to. Nigga, you can front if you want, we be popping them things. Yes. Every hood we go through, all the gangsters around. Tamo aí mais uma vez com vocês, galera, canal Clandestino Channel. Novela pra macho. Chegando aqui na Soho, levando vocês pra mais uma passeada aqui na periferia de Londres, com mais uma carguinha de tijolo aí, né? Mais uma lojinha pra gente fazer. Olha lá, ó. Olha lá pro lado de lá. Tava olhando aqui o negócio aqui da onde eu coloco a GoPro, né? Esse aqui já é o terceiro ou quarto que eu compro, né? Quebrou mais uma vez aqui. Negocinho fica aqui no meio, aqui onde você encaixa a câmera e põe o parafuso. Essas bolsas aqui não dura nada. Lá vamos nós lá ter que comprar mais outro, né? Negócio vive quebrando. Essa porcariada de baixa qualidade. Ou é de baixa qualidade, ou talvez porque eu uso demais, né? Mimi! Que a gente grava vídeo igual doido. Bastante vídeo. Os bagulho quebra, né? Não dura a eternidade. Vamos ver aqui o nome da birosca aqui. One Stop. Uai, essa One Stop aqui, se eu não me engano, era de um indiano. Acho que agora eu tô colegando aqui o cérebro aqui. Acho que vai ser a birosquinha do John John. É um indianozinho com um turbante. Se estiver lembrando bem aqui, vai ser ele. One Stop. Acho que é esse aqui mesmo. Vamos ver? Vamos descobrir juntos? Se é a birosca do John John? Mr. John. Horas e 19 minutos, temperatura 17 graus, temperatura só tá baixando. Cada dia que passa fica mais frio. Aí tem um bicicleteiro pra complementar. Tem que tomar cuidado com esse pessoal aí na rua, sempre. Eu vi um vídeo aí numa página de um jornal aqui, né? Eles estavam tudo parado aqui no semáforo. E eu não sei como é que foi ali o negócio direito, se abriu pra eles e ainda tava verde lá o semáforo na via principal. Eu sei que eles saíram tudo uma vez e tava vindo um caminhão, né? Um DAF, né? Uma caçamba, dentro do centro de Londres aqui. E eu acho que foi o sensor do caminhão que segurou, viu? Porque eu acho que não dava tempo do cara ter aquela reação ali, não. No vídeo assim, vê que o caminhão dá uma brecada tão fodida, mas tão violenta. Encosta nos dois aqui na frente aqui, né? Joga os caras no chão ali, mas não passa em cima, né? Pô, era pra ter acontecido um desastre, né? É aqui mesmo, é a birosquinha do John John, né?
aqui é muito ruim. Tipo, o sensor ali, acho que salvou as vidas, né? Porque do jeito que o caminhão tava vindo e do jeito que os caras saiu também do semáforo, né? Tipo assim, o pessoal nem olhou, né? Viu o verde ali, já saiu já de uma vez, né? Uma coisa que eu não entendo aqui até hoje, né? Já tem vários anos já que tem aquele sistema de retarder no caminhão, né? Freio, motor, retarder e tudo mais, né? São dispositivos de segurança, né? Eu não sei o porquê ainda é... Não é de série, né? Tipo... É uma coisa que você colocar mais, né? Na compra do caminhão, né? Tipo, se você quiser um caminhão tal, é assim. Se você quiser um caminhão tal com isso, é a mais. E o retarder é uma daqueles que você tem que pagar a mais por ele, né? Eu acho que é ali que o governo deveria meter uma lei, sei lá. Falar, né? Pera aí, não, retarde daqui em diante é obrigatório. Todos os caminhões tem que ter, né? Não importa se os cavalos são altos ou baixos, né? Se tivesse uma combinação aqui do freio motor que tem esse caminhão aqui, né? Tem outro saindo ali com um negócio suspendido. Acho que é o filho do John. Não vou ouvir em FM7. Acho que o John já tem anos, já que não troca de caminhão. W32, deve ser velho pra caralho. John, nem pra comprar caminhão e nem pra ajeitar o pátio dele, né? Ai, ai. Mimi. Quer ver depois pra sair daqui, né? Tipo... Vamos lá perguntar o John. Então, cheguei com seus tijolos aí. Tô vendo que o pátio tá a mesma bosta. O senhor não arrumou foi nada aí. Eu não sei se esse caboclo aqui tem que sair agora, né? É, o caminhãozinho é velho, mas a grua tá funcionando. Não dá pra me acabar fazer minha pausa, que eu tenho que estar mexendo o caminhão pra lá e pra cá. Ai, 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 é foda, hein? Vou voltar de ré aqui um pouquinho. A gente tem que virar agora. Você carregou só um lado? Agora tem que descarregar o outro, né?
cabe mais. Vou ver se o senhor vai sair aqui agora. Já é lá na rua, né? Okay, sir. I took this pallet. Yeah. I'm putting here. Okay. You, when you are offloading, you coming forward. All right. One second. Ei, birosquinha do John John é canseira. Esses caboclos aqui, eu falo pra vocês, esse bicho é tudo doido, viu? Povinho, hein? E gosta de uma zona também. E socou um pouco aqui do lado, um pouco de lá, porque não deu pra mim manobrar lá atrás, né? Deixa eu direitar ela aqui direito, que senão não sai daqui não. Tem que sair lá na rua lá. Doidinho de ré. Ah, tem um lá dando indicação pra nós lá. Ah, e aí ficou bom, hein? Aguarda. Ei, caramba, não vai dar não, hein? Vou passar colado no piquetezinho lá, senão não vai sair não. Dobrou todinho aqui. Agora é o murinho da calçada. Yeah. Should be okay, mate. Thank you very much. Esse negócio aqui que é perigoso, lá. Quebrar o bico da... do para-choque, né? Mimi.
Ainda bem que o cara foi dar um help ali pra nós, né? E não deu tempo de eu fazer minha pausa, eu tô com 2 horas e meia. E com 2 horas só não dá pra me chegar lá embaixo. É birosquinha do John John, viu? Fiquei quase 1 hora ali dentro, né? Tem que ficar mexendo o caminhão pra frente e pra trás lá pro cara descarregar. Como é que faz? Não dá pra fazer pausa. Duas e meia, agora junta com o trânsito e tudo mais. Tem um bico, tem uma calçada aqui também, que joga lá do outro lado de lá. Tá achando que o negócio é fácil? Tá achando que o negócio é fácil? Pois é, tá achando certo. O negócio é fácil. Difícil é quando você quer ver um negócio difícil. Tá tudo tranquilo. Não derrubou nenhum poste, nenhuma árvore. Dificuldade tá dentro da cabeça da gente. Quanto mais difícil tiver, mais fácil você pensa que tá. Tem uns lugarzinhos que é meio encrencado mesmo, né? Tipo, tem uns lugares que o cara para, pensa, olha, fala assim, caralho. E agora? Aí você raciocina um pouquinho, vai lá, acende um cigarro, fuma. Eu não fumo, né? Então não tem que acender cigarro nem nada. Eu já tô economizando o tempo do cigarro, né? O tempo de parar lá, acender um cigarro e fumar é o tempo que eu tô pensando. Então já economizei aqueles minutinhos ali do cigarro. Tem umas bimbocas que é foda, né? Aí junta que esse trânsito aí. Quer ver como é que vai estar M25? Tô até vendo já. Olha lá que bosta. Vermelha, né? Aí. Até onde eu tô aqui, ó. Lá no posto, lá embaixo, eu tenho que parar pra fazer pausa. Essa aqui é uma regiãozinha que acho que eles estão dominando aí. Só tem deles?
Todo lado você olha, tem um caboclo com um turbante na cabeça, né? E os bichos fazem uns bigodes assim, né? Que vai, faz até a curvinha assim, né? É, a bigodeira do homem é invocada, caralho. É bigode pra qualquer um, não. Aí dá uma penteadinha nele assim, faz a curvinha e faz lá, né? Tipo, faz a curvinha pra cima, assim, vai ser um caracolzinho, né? Brinca pra você ver. Bom, galera, vamos tocando aqui o barco, né? Porque senão eu vou ficar só aqui filmando trânsito, né? Fica chato demais. Diretamente da birosca do John John. Clandestino só de lado, juntamente com o Frajola. É nóis. E ó, beijo na bunda, galera. Até a próxima. Fuma! Time. Cause I would rather die.